novas de Cossê TV na crioulo. Aos dia 11 de outubro de 2021, bandas de 8 horas de noite, hora que não vai começar, não novas na crioulo para pubis de Cossê. Essa é a televisão experimental que chama Cossê TV. E ele que costuma te dar novas na crioulo de cada semana e te resume tudo o que quer acontecer naquele setor cocinhense. E a minha boa irmã Mamoru Kandé, que vim mais um dia ali para vir de Gantabos, as novas que não costuma te dar de cada semana. E, primeiramente, não vai para o lema que criado na semana que passa. Cossê arranca. Cossê arranca. Lê, se Deus quiser, vá com cana em calha, toco no chega fim. Inshallah. Não havia para a federalização de União Desportiva de Galos de Cossê. União Desportiva de Galos de Cossê, graças a Deus, esteja federalizado na Federação Guineense. De uma maneira que vão olhar na fotografia, e foi dias passados que a União Desportiva de Galos de Cossê vai conseguir legalizar a situação de que clube consciente que fundado há muito tempo, mas acaba de legalizar esse ano, e ele que vai, ele Adama Embalo, mas presidente atual, que eu sei, do Sumaila Balde, com mais alguns elementos, suma Luiz Alfa, e com suma Balde, com mais alguns elementos também, que disponibiliza seu tempo para poder ir para bater na federalização desse clube consciente que chama União Desportiva de Galos de Cossê. Graças a Deus, isso é uma que na falou semana passada, e ilegalizado, que esteja expandido no boletim oficial de Estado, de como essa federação e aceita a União Desportiva de Galos de Cossê como uma equipa federada dentro do território nacional de Guiné-Bissau. Então, essa equipa itenia se regalia suma qualquer equipa dentro do território guineense. Essa e um palmo que filhos de Cossê devem tocar para essa legalização desse clube que chama União Desportiva de Galos de Cossê. Não se bicumã e surge vários obstáculos, mas graças a Deus ali não atingi meta. E ele que manda português está falando como quem desiste nunca atingirá a meta. Então, a nós não acaba de atingir meta nessa parte ali de como a federalização de União Desportiva de Galos de Cossê na Federação Guineense. Essa federação e aceita esse clube depois que pedi e para o clube apresentar se 25 a 30 jogadores no máximo de, na prazo de uma semana para poder legalizado e para poder começar a participar no campeonato regional, no campeonato de defesa de terceira divisão que na Bimbim começa dentro de semanas. Nesse esforço duro que foi sido através de Mr. Ratnam Bunde, que é cedo treinador de equipa de futebol, aliás, equipa de União Desportiva de Galos de Cossê, com o coordenador geral desportivo, que serve Serifo Momo Balde, mais conhecido para Momo, e com o seu adjunto, com mais presidente Semaila Balde, com mais outros coordenadores, Luiz Alfa, e esses que mara se dá lá, arregaça se manga, e mara se cintura, e cingil com corda própria de aço, e para poder legalizar a União Desportiva de Galos de Cossê. Nesses 25 a 30 jogadores que apresentaram, tudo pedido se documentos, que sendo identificação, suma bilhete de identidade ou passaporte, e para apresentar também ser atestado médico. Isto tudo foi
graças a Deus, com a ajuda do Dr. Mahmoud Saidi, no Hospital Corcassó, eles conseguiram fazer exames de que Bimbim acaba de entregar cada jogador se bilhete de identidade, ou seja, se identificação, com mais atestado médico que consegui ajudá-lo para ir para Europa, para poder participar na qualquer jogo que não vai jogado com o nosso ICUMA, na verdade, União Desportiva de Galos de Cossé, na vai frente a qualquer equipa. Alguns desses jogadores não têm esse nome, apesar de que nunca têm tudo, mas não têm Malik Baldé, que reside na Bissau, não têm Aliou Baldé, esse reside na Bambeia, não têm Bambe Embalo, e natural de Cossé, e reside na Bissau, não têm Brahma Diallo, também, e de Wakaba, não tem Mamadou Aliou Baldé, e natural de Cossé, e reside na Clélé, atualmente, não tem Mamadou Saliou Baldé, este também é outro, que natural de Cossé, e reside na Clélé, não tem Brahma Baldé, que de Galumaro, e reside na Galumaro, não tem Seco Cham, esse jogador também, que reside na Sinchanqueba, e não tem Amiro Diallo, esse também, e de Wakaba, e não tem Amadou So, e esse também, e de Cossé, e reside na Antula, não tem Mamadou Ba Baldé, esse também reside na Galumaro, e não tem Lama Dembu, esse e de Patebana, não tem Arfan Baldé, esse também e reside na Antula, e de Cossé, no Cassibinda e Caltabanca, mas não tem também Mamadjan Baldé e de Sinchandelo, esse também e filho de Cossé, não tem Alfsene Diallo e de Wakaba, esses nomes que não tem de jogadores que não tem. Mas, se uma maneira que vou abordar na fotografia, é mais de que esses nomes que estão ali, suma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 nomes de jogadores que estão ali, e não falta mais de que 10 jogadores, e que se é nome que está ali, mas não tem se fotografias tudo apresentado na coisa lá. Suma, né, que bom abadio bem, bom olha, ex jogadores de ex associação União Desportiva, aliás, de Galos de Cossé, e que esteja federalizado na Federação Guineense, na Conona Batabá, como se gosta participar no Campeonato de Defesa de Terceira Divisão, que o Pudibimba começa dentro de semanas. Esse que comanda não tem, não cria, é lema de Kuma Cosseranca, e felicitação com filhos de Cossé Tené, coisa que fundado há décadas de anos, mas nunca consegui ingressar na Federação Guineense, e até esse ano que Deus bem judano não consegui entrar com o pé direito na campeonato que na Bimba organizado, se Deus querer, para via de quê? Para via de federalização de União Desportiva de Galos de Cossé na Federação Guineense. Essa União Desportiva de Galos de Cossé é uma maneira que conheci como a campeonato na começa dentro de algumas semanas, e então eles também estão na sua preparação. Para não vai jogar treino que é na prática de momento dentro que estádio Cossiense na Galumaro. Essa associação, aliás, União Desportiva de Galos de Cossé, é decidir começar a ser treino mais rápido possível para poder para Cabimbim surpreendido na hora que o campeonato começar. Esse da lá que é Mara, é misto, na verdade, tudo equipa que é contra aquele e para começar a bater a ratilha ou para derrubar e para passar adiante. Essa que decisão de União Desportiva de Galos de Cossé, se Deus querer, se calhar não na Tigala, esta já não ser preparativo e para poder jogar primeiro jogo para aqueles que na frente e como que na massa bola para mostrar como afinal Galos de Cossé esta brança, esta ratilha, esta finta, esta faz tudo com bola. Maneira que Galo está brinca com bola. Assim também, que eles também poder conseguir brincar com bola também, de que maneira. Então, esse, bobagem, no jube, fotografias, que treinos que
União Desportiva de Galos de Cossé na faci na é momento. Vai lá, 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 Nada, ó. Era jogo, nada, mas tem. Mas tem. É sim de ser calças ou ser calções, e para poder hoje, como na verdade, é ter jogos duros que na bimba afrenta com as equipas que na bimba se diante. Inshallah, não está aquelas, não na dá aplausos, não na torcer para eles, de maneira que o brasileiro está a falar, a nossa torcida de União Desportiva de Galos de Cossé, ou seja, claqueiros, e nona jubi também maneira de mola no gargante para que não fala roco naquele dia. Se fala na bimbi roco, então é como e para via de pupa de como não contente. Iode alagalos na bim. Iode alagalos na bim. Iode alagalos na bim. Esse que era lema de União Desportiva de Galos de Cossé no tempo de Nogarandes. Então, essa é a notícia que não tem banana para vós na parte da União Desportiva de Galos de Cossé. No outro lado, não também para na sector de futebol, mas sim na parte feminina. Não tem um jogador que se chama Fatoumata Embalo, mais conhecido para fama, e jogador de Benfica, e participar na vários jogos na seleção guineense feminino, onde é chamado para participar suma na Mali e na manga de outros caos, é fama e tabambu número 10. E originária de Cossé, concretamente na Bangassia, ele e origem de lá, é fama e graças a Deus, e através de olheiros que vai para participar na torneios que fazido dentro do Guiné,
e Bimbao Giacomo, na verdade, fama em balo e merece contratado para a terra portuguesa, que chama Portugal. Essa fama, ele com seu colega, olheiro que vai para baixo de eles, para baixo de jogadores que me estão contratar, jogadores femininos que me estão contratar, participa Portugal, e vai olhar com uma fama em balo, e um dos elementos que está interessado, que eles estão interessados, interessado, aliás, na Tissipa Lisboa. E então, ele fama, depois que o olheiro vai e vai fazer verificação, e jube que não passa, e hoje com uma fama de companhia com uma amiga, uma companheira que está jogando muito bem com ela, está combinando treino, então resolvi dizer eles tudo dois para Lisboa, ou seja, para Portugal. Fama em bala, e estamos aqui no número 10, uma maneira que não falar. No momento, para ver de como é hora negócio sobre transferência de jogadores está fechado e na reabre só no princípio de janeiro. E então, depois que é gigantado para Portugal, é passantado para Vila Nova de Gaia, onde que é na Batrena, por enquanto, até a hora que a reabertura de negócio, ou seja, com a transferência de jogadores e para o clube. Desculpa. E para transferência de jogadores, ora que não retoma-se rumo a partir de mês de janeiro, que seja no novo ano, e então dali Benfica na Jube, que é na Bafa-se sobre contratação de ex-dos jogadores fêmeas com tecido de Guiné-Bissau. Esse é um contentamento que o setor de Cossê tem também, na parte ali, que não é que não tem ideia, mas um mulher que nos apresentaram no futebol português. E, de certeza, futuramente, e na parte também, alguns, que na Bim Bim participa também, na, costuma, no setor masculino, se Deus querer, inshallah, nós temos também alguns jogadores futuramente que na Bim batizado também para a Europa, se Deus querer. Suma nota, na verdade, Marcelo Diallo, que originário, se países originários de Boa Fulbe, esteja na seleção guineense, com mais alguns jogadores que nós chamamos também há anos atrás que participa naqui campeonato nacional, somos na clubes, aliás, internacionais, e esses também e jogadores que se como na verdade têm de ser mérito. Mas fama não desejou felicidades e abo tudo com o colega para Deus ajudar para tudo correr direito com vós na quiteira português onde que vós está nela. Para Deus proteger vós e dar vós vontade de jogar para vos mostrar que é com vós cedo e para ver que é que manda também vou contratado para portugueses. E depois de fama em balão, e não vai para a reunião de filhos de Cossê realizado na Kuntum Madina, na casa de Tcherno Sule Baldé, atual presidente da Associação de Imames Guineenses na Guiné-Bissau. Essa reunião decorre dia 10 de outubro de 2021, na casa de Tcherno Sule, de uma maneira como fala a voz, e eu ouvi gentes conscientes que dia massa e para participar na reunião e para ajudar na coisa de desenvolvimento de nosso setor. E que é só no aspecto desportivo, mas sim na vários aspectos, suma na agricultura, na saúde, na educação e muito mais. Então, essa reunião e curi direito. Gente que vai banan, que sai lá tudo, fica contente e apresenta-se alegria, de uma maneira que não vai olhar na imagem e que eu decorei, um bocadinho de decorrer de que reunião, naqui dia 10 de outubro de 2021, na casa de Tcherno Suleimani Balde. E não vai ouvir o que é falar dele naqui reunião, naqui dia.
Só um bocadinho, um cheirinho. A mim tem que adquirir os próprios pagos para a inscrição de alunos, porque é toda a escola é básica. E abraça o projeto. Que projeto? E tá falando no currículo, ele está negado, ele está negado também na Boletim Oficial. E que projeto está publicando na Boletim Oficial? Se o homem que está falando na voz é reunião e convocado para presidente de União Desportiva de Galos de Cossique, Sede Sumaila Balde, mas Adamem Balo e mais outros elementos cossiquenses, filhos de Cossique, que fazem parte de comissão permanente de Associação de Filhos de Cossique, na Fórum Debate 1, Fórum Debate 2, Cossiquense, e esse estudo é junta cabeça para poder ver como é que ela pode resolver esse problema. Para poder juntar consciências para não juntar como que não poder ajudar no desenvolvimento do setor na tudo parte que a Bobo hoje como bo merece, bo tene bo conhecimento que pode dar para meninos, filhos ou futuros jovens de Cossé que está lá e está convidado. E então, gente escolher massa, onde que troca ideias, toque te reunião te gafim, graças a Deus, tudo gente contente. Nessa reunião, e no coordenador desportivo de Galos de Cossique, que é do Serif Momo Balde, e Pidibanan, presidente Sumaila Balde, Kumas Adama Embalo, Luiz Alfa, Kumas alguns elementos, e para Pidibanan, vai para apresentar essa associação, a antiga Associação de Filhos de Cossé, que é a Associação Filhos e Amigos de Cossienses, que é do AFACO. Essa Associação de Filhos e Amigos de Cossé existia já há décadas de anos. Não pude falar, salvo erro. E essa associação ainda cerca de volta de 30 e tal anos para 40. Está já na 33ª ou 34ª, aliás, ano de existência que essa AFACO não existia, que sendo Associação de Filhos de Amigos de Cossé. Então, El Serifo Momo Balde, no Baobi, que fala dele sobre a apresentação de no Associação, ou seja, União Desportiva de Galos de Cossé, para poder juntar mão e com essa antiga Associação de Filhos de Cossé, para não ser de um som, para não poder juntar, para burir ainda mais, e colaboração sobre desenvolvimento de nosso setor. Essa união que nós devemos fazer é para juntar, para afiliar naquela associação que se chama AFACO, Associação de Filhos e Amigos de Cossé, para poder juntar tudo conosco, para não ser um som, se calhar, e lá que está dando mais força, para não poder juntar, não juntar com o desenvolvimento de nosso torna bem. E, no outro lado, não tem nenhum irmão que chama Amadou Diallo, mais conhecido para Amadou Passeide, e ele também é bem com essa ideia de, sobre desenvolvimento de agricultura no setor cossiense. Ele, Amadou, ia apresentar essa opinião à Comissão Permanente, ao Fórum de Debate de Cossé 1 e 2, e para poder ver como que não pode desenvolver no setor também na parte de agricultura. A não se vai de como, desde muito tempo, com o setor de Cossé sempre é vivido de agricultura. E só depois de 10 anos, a década de anos ali, e sobre plantação de cajueiros, que seja castanha de caju, e que começou a dizer é fracasso de agricultura, ou seja, labor no setor cossiense. Na 500 quase tudo está aposta na caju, só está para a pera, hora que a campanha chegar, é recolher, é fazer se recolha, ou se colheita de caju. Então é bindi, cada quem vai para baixo. Desculpa. Cada quem vai para baixo, racada, que aqui conseguir recolher, ter para outro ano mais que não bem. Quase, esse acaba de fracassar sobre labor de milho cabalo,
milho basil, mandioca, kumash, outras coisas, assim como fundo, suma fundo, arroz, e sempre coisas que está lavrado lá. Mas é sobre as castanhas de caju e fracassar labor muito, muito mesmo dentro do setor ricosé. Então, para mim, que lá, ele amado Jalô de Passaide e bem que essa ideia de neco filhos de cosé, dividir e associar e bata junta nesses 5 a 10 elementos e para poder jube, sena comprar tratores, para poder voltar e para obter esse labor, de uma maneira que sendo banam primeiro, suma ba na anos de décadas de 70 ou 60, 70 e 80, como não se banam como na verdade, e labor lá e era muito forte. Essa é a ideia que ele amado de Passaide e Binkel. E não vai para visita de no regulo senhor Alfa como balde a Bangacia, se da banca Natal. Alfa como balde e decidi tomar rumo a Citera Natal, que cedo, aliás, se da banca Natal, que cedo Bangacia, onde que vai para visitar, onde que vai jubi se antigos amigos de infância. E visita de no regulo Alfa como balde. E vai para a visita cita banca Natal que chama Bangacia. Ela falou como, se eu não sei como e de origem de lá, que ser seu pai, que era Keta Balde, que era regulo também na cita banca, que existia no setor Ricocê, existe não, desculpa. Quando existia no setor Ricocê, que chama Bangacia, e um dos tabancas também mais grandes no nosso setor. Então, ele decidiu bailar e para dar reencontro com os amigos de infância e que passava daquela infância. Então, se o boneco não olha na fotografia e houve um reencontro de alguns amigos que olha há anos, mas acaba de bailar para olhar aqueles onde que passa o dia, assim está junto, é divertir, é comer, é beber água, é fazer tudo por enquanto, só para lembrar tempo passado. É um bom gesto que no regulo atual, que é do Alfa como Balde, e que aqui fosse para si antigos amigos na Quitabanca, que chama Bangacia, ele próprio e originário de Quitabanca. Apesar de que, de momento, com se regulado tudo, e se está na Galomaro também, e que um dos casas também, onde se papete na mão em casa, e disse de Sintala, mas sim, e originário de Quitabanca, que chama Bangacia. E próxima reunião, é marcado para mês de novembro, em que tenho certeza se dia 7 ou dia 14 de novembro de 2021, mas assim como a data marcada para mês de novembro, para a segunda reunião. Mas essa reunião e acaba de marcado e para que data, mas é decidido de MBAs e na Bafacido na casa de Serifo Balde, mais conhecido para Serifo Samacumbere. É e presidente de esta associação que não fala bosco, mas que chama AFACU. AFACU e Associação de Filhos e Amigos de Conselho. Essa associação e ele, Serifo Balde, mais conhecido para Serifo Samacumbere, e ele que é presidente dessa associação, e na Sical com a próxima reunião com o marcado lá aqui na Bafacido, se Deus querer. Não te pedir Deus para ajudar para tudo curir na melhor. Por último, não vai para Novas de Kassabe. Não perdi um jovem que chama Amado Balde, originário de Patebana, atualmente reside na Cabo Verde, na Boa Vista, e ele que era presidente de Assembleia de Associação de Filhos de Cossê, que está na Cabo Verde. É Amado Balde, está andando de férias na Guiné e volta a por menos de que 3 semanas, ainda que vim acabar de perder vida na Quissolo Cabo-Verdiano de Banhos. E ele, Amado, de uma maneira como fala boas, Amado Valdé, e era presidente de Assembleia e de Associação de Filhos de Cossê na Cabo Verde. Não vai para Baobi,
e correspondente de CCTV, que chama Boubacar Kandé, que aqui apresentando na imagem sobre enterro de ex Amadou Balde. No Bajube. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musibe TV Kose, Anchan Minam Anduanam, Nyaga Maduau, Antorama Yafi, Najiro Randoniko, Musibe Medem, Biredo Alpha Bale, Moganda Horma, Eder Odo Association Ibe Kose, Wombe, Do Eder Boa Vista, Ko Kanko Wono, Presidente de Assembleia, Hauri Lajal, Anki de Umaora, der Cabo Verde, Allah wadi non hanki Allah newnani ciur gongol de wonno hawri ko e dimasi kadi golle de tay nyaloma o waddima wawarano gas jagol balegol certidon de orbitu e gas gongol e ko nande mudum ko nyalande wona ligrende on saha non be bi yo dale ha hande Allah wadi non fa tabarikallah mashallah no jirtondo ni yimbe be goydima cakima doko musidal batibe dobe kanyum en woni ko jodi do be nangal ko se nabe on torama yafuye sabo ko perda mawdo yamiri en do neddo mawdo kewdo nafore kewdo yurme hakkunde mudum musibe mudum e den nangal hoddibe mu woni odo Alpha Bald non on chalminama on juram on nyagama duwa on torama ndo do onto dombo de Allah yafuram habra bakatu jimako kombo acci ko man acci jom suudu e cukalon didon do won jogi cukayel gongel ton to kosse e rewbe dido woni ko o jogi la e der lewru yani ko lebbi didi wala tari to baw woni ko mo yeyto menen mo joddini debbo makko dimmo Allah wadi mo arsi do ko lajal tam woni ko arti mo baye gina mo arti wadani ede jonte tari to ko jonte didi e balde seeda non en jabra Allah e hoddirore makko ne de wonno neddo kam ko ni tan ko tagama ko matan maya e toro enen en bowrata sabu puddigal e gandugol neddo non assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ngo woni ko men jogino ko men jottinanta on ko fati e ngombe do assalamu alaikum wa rahmatullahi es intero di Amadou Balde e foi assim Amadou e destituído e para uma doença tão rápido e com atacal de um dia para outro e acaba de vai para baixo de se do no concedo Allah esco não dun não a pedi para reia leve para ele e para eu tinha bom canto na glória com tudo filhos muçulmanos que vai custar de adiante es e novas de que sabe que não tem nada para vós na esse canal experimental televisivo que chama Kose TV. E bom irmão, Mamadou Kandé. Boa noite. Até a próxima.